3, 2, 1. Ai, caramba. Boas, pessoal! Estamos aqui, estamos aqui de volta para mais um vídeo e desta vez estamos aqui para mais um vídeo vlog! É verdade, pessoal, estamos então aqui para mais um videozinho vlog sobre, como vocês viram no título, novas facas de CSGO na vida real, mano! O primeiro vídeo que eu fiz, que no caso vai estar também na descrição, o primeiro link que vai estar na descrição vai ser esse vídeo, vocês o receberam muito bem, que no caso foi aquele vídeo onde eu mostrei as minhas facas de CSGO e acabou acontecendo uma coisa muito... Vejam o vídeo. Vejam o vídeo, está na descrição, tá bom? Aconteceu uma coisa. Vão lá olhar no que deu. Mas pronto, como aconteceu uma coisa que eu não queria que acontecesse naquele vídeo, mas aconteceu, eu desta vez vou ter muito mais cuidado a mexer nas facas, pessoal. Até porque hoje eu recebi umas facas com uns modelos bem diferentes, com umas skins bem diferentes e muito, muito loucas, pessoal. Tenho duas facas aqui com duas skins muito épicas e no caso eu recebi aqui uma Karambit e recebi uma Huntsman. Olhem só o tamanho da faca, pessoal. O tamanho da faca em comparação à Karambit. E olhem que a Karambit não era nada pequena. Mano, esta faca deve ser uma faca tão gigantesca. Está aqui a dizer, olhem só, Huntsman. Na verdade é assim que se lê. Assim, Huntsman, olhem só. Está brutal mesmo. E vamos começar pela nossa Karambit, porque eu já mostrei num outro vídeo as Karambits, então eu vou começar logo por esta. Vamos então aqui abrir a nossa caixinha, olhem só, abrimos assim, está aqui a dizer Karambit, olhem só, vamos abrir aqui a nossa faquinha mesmo linda e vamos lá ver o que é que tem dentro desta faca e como é que ela é. Pessoal, esta Karambit que eu vos vou mostrar agora, está aqui, esta Karambit que eu vos vou mostrar agora é a Karambit Doppler Saphir, pessoal. Se vocês repararem, olhem só a corzinha aqui azul. Estão a ver? Olhem só a corzinha aqui azul. Estão a ver? Tem assim uma cor assim mais azul escura. Agora vamos abrir aqui a nossa faca e vamos lá ver a cor. Olhem só. Tcharam! Mano! Que faca linda, mano! Olhem só que definição, que efeito lindo tem esta cor, mano! Mano, olhem só, Doppler Saphir, Karambit Doppler Saphir, que coisa linda, mano. Olhem só, mano, que coisa linda. E esta sim está afiada, mano. Esta sim está afiada aqui, mano. Caraças! As outras duas que eu tenho não vêm afiadas aqui, mas vinha com uma ponta do caraças. Esta vem com uma ponta do caraças e está afiada aqui, então temos de ter cuidado. Caraças, mano, mas olhem só, pessoal. Olhem só, mano. Que louca, mano! Que louca! Deixem-me pôr aqui a capinha porque eu quero brincar. Eu quero brincar, olhem só. Oh. Ah? Assim, assim não tenho problema nenhum. Ah, caralho, isto bateu-me na cara, que filha da mãe. Caraças, isto bateu-me na cara, peraí. Era... Está aqui então, pessoal, a nossa Karambit super épica, pessoal. Karambit Doppler Saphir. Olhem só que coisa linda, mano. Que coisa linda, mano. Se bem que não corta quase... Não corta, na verdade não... Au! Fuck. Cortei. Não foi nada demais. Esta sim não foi nada demais, pelo menos. Fuck, mas cortei mesmo, mano. Afinal, corta. Que filha da mãe. Senti a grande sensação estranha, mano. Ah, mano, fosca-se. Eu sou mesmo estúpido, mano. Põe-me a brincar com as facas. A brincar com as facas, mano. Quem é que brinca com facas? Câmara lenta eu consigo fazer, olhem só, olhem só. Mano, estas facas são muito loucas, mano. Se vier um assaltante aqui a casa, já não vem assaltantes aqui a casa, simplesmente. Tadã! Já está, agora já consigo fazer, sem problemas, olhem só. Tadã! Mano, esta ponta é muito afiada, olhem só, mano. Olhem só para isso, mano. Até brilha. Caraças. Olhem só. Deixa-me segurar ela aqui por baixo antes que eu me corte outra vez. Olhem só, pessoal. Mano, a cor é muito linda. Sinceramente, a cor é muito linda, mano. Gostei. É a minha favorita. É a minha favorita. Lembram-se que no outro vídeo, se aqueles que viram o vídeo, lembram-se que eu tinha falado que eu queria muito a Doppler Saphir e não a tinha encontrado. Finalmente encontrei-a. E, mano, que cor linda, mano. É das minhas favoritas. Tanto a Crimson Web como esta Doppler Saphir são as minhas favoritas, as minhas Karambits favoritas. E agora, pessoal, eu comprei uma faca que eu vi na internet também, que sinceramente achei linda demais, mano.
Esta é a Huntsman Knight. Huntsman Knight. Muitos de vocês vão gostar, até porque, se não me engano, a Huntsman tem só a skin de Fade, a Huntsman Fade e a Huntsman Knight. Pelo menos são aquelas que eu conheço, não sei, provavelmente até tenha as outras, tipo Crimson Web, Doppler Sapphire. Digam aí nos comentários, se calhar até tenha, não sei. Mas eu trouxe aqui para casa, eu comprei a minha faca Huntsman Knight, porque eu achei muito bonita a cor. É uma cor escura, simplesmente, e vamos abrir aqui a faca. Mano, vem com proteção e tudo. Nossa senhora, olhem só que proteção louca. Mano, que facalhão, mano. Mano, olhem só o tamanho da faca. Vai desde aqui até aqui, mano. Nossa senhora, olhem só, mano. Olhem só que faca. Olhem só o tamanho desta faca, pessoal. Olhem só o tamanho desta faca, pessoal. Que coisa absurda, mano. Olhem o tamanho desta faca, mano. É deste tamanho a faca. Caraças. Ok, pessoal, se nós abrirmos aqui, isto tem uma proteção muito fixe. Esta proteção está muito fixe mesmo para nós protegermos. E é uma faca preta, tão simples quanto isso. A faca é preta, por isso que é Knight, que é para não se ver a lâmina. Tem a faca normal, né, com a cor cinzenta, como qualquer outra faca. Tem a faca Fade, como aquela Karambit Fade que eu mostrei no outro vídeo, se vocês quiserem ver. Outra vez o link está na descrição. E temos então esta Huntsman Knight. Olhem só, pessoal. Abrimos e agora tiramos daqui a faca. Eu vou tirá-la assim, que é para vocês conseguirem ver. Olhem só a faca, pessoal. Olhem só que faca louca, pessoal. Olhem só que faca louca, mano. E é afiada, mano. E o pior é que é afiada. Para caraças, mano, ainda. Nossa senhora, que lâmina do caraças. Mano, olhem só que cor linda esta faca, mano. Olhem só que cor linda esta faca, mano. Que coisa perfeita, que coisa maravilinda, que coisa maravilhosa, mano. Sinceramente, gostei muito mais de ter uma Huntsman do que ter uma Karambit, mano. Sinceramente, que faca perfeita, que faca linda, mano. Que faca linda, mano. Olhem só, tem os efeitos. Os efeitos não, tipo, tem o modelo exatamente igual a como é no CSGO, mano. O modelo é exatamente igual como é no CSGO, mano. Caraças, o gajo segura assim a faca, mano. Que facalhão monstruosamente louco, mano. Caraças, pessoal, mais uma vez eu volto a dizer, não mexam em facas. Vocês que são crianças e etc. Se vocês quiserem ter alguma faca de CSGO e vocês quiserem comprar, falem com os vossos pais primeiro, para os vossos pais mexerem nas facas. Isto se vocês não tiverem pelo menos 14 anos, tá? Tenham cuidado com as facas, não mexam em facas à toa. Podem se magoar, assim como eu já me magoei no outro vídeo. Pronto, acabei de dizer o que aconteceu no outro vídeo. Pronto, está bem, está-se bem. Mas basicamente no outro vídeo eu magoei, eu cortei-me e saiu sangue e deu para ver no vídeo. E neste vídeo já me aleijei aqui um bocadinho, não aconteceu nada, não saiu sangue, mas cortei-me aí que a pelezinha que tem por fora agora da pele. Não mexam em facas, pessoal. Não mexam em facas assim como eu estou a mexer. Não se ponham a brincar nem nada do género. Peçam sempre aos vossos pais se vocês quiserem ter uma coleção de facas CSGO, se vocês são fãs de CSGO, tá bom? Mano, que faca espetacular, mano. Sinceramente, gostei muito desta faca e tem a sua proteção muito boa, sinceramente. Uma proteção muito fixe, mano. Uma proteção muito fixe. Olhem só. Que é para encaixar aqui e depois levá-la comigo onde eu quiser. Olhem só. Eu posso levá-la onde eu quiser, mano. Que coisa épica, meu. Que coisa brutal. Okay. Fecha, ok. Eu posso levar a faca assim. Caraças, levar a faca assim, mano. Depois é só... Caraca, mano, que louco. Meu Deus do céu, que louco, que coisa absurda. Mas bom, pessoal, eu acho que vou deixando então o vídeo por aqui. Se vocês gostaram destas facas aqui de CSGO, não se esqueçam de deixar o vosso like. Favoritem se gostaram muito, comentem o que é que vocês acharam, que é muito importante mesmo para a divulgação do vídeo, do canal, a minha motivação a continuar a trazer mais videozinhos assim para vocês. E digam-me nos comentários se vocês querem que eu traga mais facas de CSGO aqui no canal, tá, pessoal? É muito importante que vocês me digam se vocês querem ver mais facas de CSGO aqui no canal, com outras skins, outro tipo de coisas assim, tá, pessoal? Por favor, partilhem este vídeo a todos os vossos amigos que gostam de facas de CSGO, que gostam de CSGO e que querem ver skins na vida real, tá bom? É isto, pessoal, não tenho mais nada a dizer. Like, favoritem, comentem. Mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado e eu estou pronto para a batalha de CSGO. Só de naifa. Só de gado. Só na naifa. Jum, jum, jum.
Caraças, mano, eu estou a brincar com estas facas e olha que esta porcaria corta, mano. Esta porcaria corta. Zoom! Zoom! Caraças, mano, que louco! Like, comentem mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado e até a próxima! Fiquem bem!